aventuras de Tom e Jerry. Break Games! Ai, ai, caramba! Eu tô com uma tristeza hoje. Eu não queria ser mais inimigo do Tom. Apesar de que ele é um gatinho muito enjoado e muito chato e me trata muito mal de vez em quando ou outra. Mas pelo menos ele é meu único amigo. Ele é a única pessoa que eu conheço na cidade. É, então eu acho que seria muito interessante eu conversar com o Tom e ver se ele quer fazer as pazes comigo. Justamente porque ele é a única pessoa que eu conheço e... Ah! O carro fantasma! Ai! Caramba, não tem ninguém dirigindo esse carro, gente! Mas que doideira! Vocês viram isso? Ah, tá bom, pessoal. Mas aqui, vai deixando seu like, compartilha o canal pros seus amigos e se inscreve aí embaixo, comenta hashtag Tom e Jerry. Beleza. Ah, vamos chegar aqui agora no Blog Shot, que é onde o Tom tá trabalhando, né? Porque a velha coroca, aquela velha maluca que é a dona dele, botou ele pra trabalhar aqui e tudo mais, então... Olha, a brincadeira da palhaçada pra encontrar todos os clientes. Clientes, apareçam! Jerry! Meu Deus, o que, que esse idiota tá fazendo em cima da mesa dos clientes? Idiota, o quê? Eu tô tentando a trazer os clientes e aqui entra um rato. Rato, não pode entrar aqui. Eu vou pegar o Amansa Louco pra você. Ai, meu Deus, eu não vim brigar. Ele já tá querendo brigar comigo. Aqui, ó, Amansa Louco de Rato. Amansa Louco de Rato. Não, volta aqui, maluco. Oh. Não, cadê você, Jerry? Me esconder dele, ele tá com fuzil. Ai, meu Deus, vou pegar meu fuzil 47, toma! Não! Ai, rato, toma. Eu queria fazer as pazes com você! Esse é meu carro 47, seu vagabundo! Vou te vender! Entra lá, Tom! Tom! Que foda, olha que deu lá, é aquela ali, tem um bicho muito feio ali, parece um trem! Parece um trem, mas que cara mais feio! Mas não vamos falar com ele ainda não, deixa ele lá, deixa ele lá! Eu queria Apaga conversar... Caminhão. Não passa caminhão de lixo aqui na frente, não! Eu odeio caminhão de lixo também, então. Olha só, você viu? A gente tem várias coisas em comum, então! Olha pra trás! Pula alto! Ai, corre! Que susto! Ele parece ser bonzinho, mas ele tem uma cara meio estranha, né? Sim. Ai, eu tô todo machucado. O que você veio fazer no meu restaurante? Hoje eu tava querendo fazer as partes com você, Tom. Pazes? Ô, Tom, tira a mão da cara. Olha no olho Fazer um lado, cara. Para de cruzar o braço. Deixa o braço direito. Tira a manopla do infinito da mão. Ai, tá bom, tá com medo, quero pronto, que você converse comigo de gato pra rato, de humildade pra humildade, entendeu? Morou, mano? Morei, mas o que que eu vou ganhar com isso de fazer as pazes com você? É, você ganhando de mim, eu vou parar de invadir seu restaurante, roubar suas comidas, roubar seus queijos, e te explodir todos os dias e fazer com que você pague sua pena de prisão. Tá bom, eu vou fazer as pazes com você. Beleza, legal! Mas antes das pazes, último soco! Antes das pazes, último soco! Isso, o último soco das pazes. Pronto, pazes feitas. Última AK-47 na sua cara. Volta aqui! Ai, me capotou! Seu otário! Pronto, pazes. Mas olha só, Tom, agora que a gente já é amigo, vamos ali falar com aquele doidão daquele trem ali em cima, cara. Vamos, a gente vai ter que subir ali, hein? Chega aí, vamos devagarinho, vamos olhar ele de longe, vamos analisar. Ué, cadê o Tom? Tô aqui, ó, pulando o muro, tô testando minhas habilidades de gato. Tinha que ser um gato, né? Você tá com quantas vidas? Obrigado. Já deve ter gastado mais 6, né? Olha! Olha, tá bem ali! Ele tá ali de novo! Eu acho que é o Tom, mas o trem! Mas peraí, parece que ele é o bonzinho agora, hein, Jerry? Sim, ele não é o Tom, mas o trem.exe, pelo menos. Ah, eu queria ter uns amigos, talvez um gatinho pra brincar com uma bola de lã, mas... E aquele rato? Pera aí, aquele rato seria muito da hora colocar ele no trilho. Tá, eu acho que seria uma boa ideia a gente ali falar com aquele idiota. Ai, tá bom. Não é idiota não, coitado, ele parece bonitinho. Esses são os que mais enganam, você vê comigo mesmo, eu sou muito fofo e sou filha da mãe. Ah,
Sai da frente do meu restaurante! Oi, Thomas, o que sai? Vai explodir, oi, Thomas! Dá ré, Thomas! Fica aí, fica aí! Vai explodir essa pilha, quase que tu morre, Thomas! Me atropelaram! Eu não tinha visto! Eu tô com 5 vidas agora! Cuidado! Tá, ô Thomas, espera lá o carro explodir ali, senão tu vai acabar explodindo. É, o seu nome é Thomas, não é? É, trem Thomas! Esse trem é muito me doido! Me atropelou! Que trem maluco, ele tá batendo as... Ô, trem! Ei. Nossa, ô, trem! Tom, você tá bem, Tom? Tom, eu não queria te machucar. Tô. Olha só, prazer, meu nome é Jerry. Eu não te enxergo, Jerry. Eu vou te bater. Você é muito pequeno, seu rato. Ratinho do olho pequeno. Aí, aqui, ó, que eu consegui te ver, Conseguiu me ver? Tá bom. É porque eu acho que seu olho é lá em cima, né? Ai. Cuidado. Bora. Ô, Thomas, quer estacionar aqui no Blogshot, no fast food aqui da cidade? Estaciona aqui, vem cá. Pode ser, porque que esse gato tá com um problema? Ele tem problema, O problema tá sua mãe, o trem. Chega aqui. Vem. Pode entrar no estacionamento aqui, que você fica mais seguro, Thomas. Se não for comprar hambúrguer, vai embora, hein? Olha o espaço que você tá tomando. Eu tenho um sonho. Qual sonho? Desde pequeno, assim, quando eu era um carrinho de zigue-zague. Mas você é um trem. É o que eu tava estranhando agora. Eu nunca vi um trem fora dos trilhos. Não, mas... E que fala? Eu queria comer um queijo. Não vai pegar no restaurante, não. R$5 a bolada de queijo. Vai pegar queijo, não. Você é um trem. Você só pode comer carvão pra se abastecer. Isso. Carvão, não. Eu não sou uma Maria Fumaça. Sou um trem elétrico, besta. Mas tem então uma cara de... Ele tem uma cara de brisado. Achei que ele era uma Maria Fumaça. Não, sim. Parece como um draga, uma draga. Ô, rato, se você me trouxer um queijo, eu te mostro uma coisa mágica. Eu não vou te trazer nada. Agora eu tenho que ir embora porque eu tô recebendo uma ligação. Calma aí, eu tô recebendo uma ligação importante do meu. Faz isso não, ô maluco. Eu tô recebendo uma ligação importante do meu advogado. Calma aí, deixa eu atender aqui. Alô? Ah, tem advogado. Alfredinho? Fiz as pazes com ele. Tchau. Tá, beleza. Entrei. É, eu gosto, mas atualmente eu tô fazendo as pazes com aquele ratinho. Ah, então eu... Ó, o Jerry, na verdade a gente fez as pazes recentemente, mas eu não gosto muito dele, não. Eu não confio nele. Tá, então. Ô, Tom, eu tenho um plano. Já que você é Thomas e eu sou Thomas, os dois é Thomas, e a gente é meio que xará, cara, eu tenho uma ideia super mirabolante pra gente fazer com esse Jerry. Ah, qual ideia, hã? É a seguinte, você vai induzir ele e ir até o trilho. Sabe o trilho do Thomas XZ? Ah, peraí, mas isso é o trilho do Thomas XZ. Você é o Thomas do bem, pelo que eu estou vendo. Não. Eu sou os dois, Você. Bem que eu sabia que você era Maria Fumaça. Tá isso. Bom, eu acho que a gente pode fazer isso sim. Olha só, você consegue uma corda, um queijo e amarra aquele rato no. Eu acho que eu consigo sim. Espaguete de rato. Espaguete de rato, vou lá buscar. Tá. Eu vou ligar meu motor. Ai, caramba, como eu adoro a vida de rato. Pelo menos eu posso viver no lixo e ninguém me faz preconceito, porque eu já sou uma porcaria de um rato mesmo. As pessoas me acham que eu sou o pior de todos, um animal super nojento, mas eu tomo banho todos os dias, 3 vezes ao dia. Olha só, esses aqui são os meus amigos, Noia e Doido. Eles são mendigos, eles vivem aqui e eles usam umas coisas que eu nem vou comentar. Mas tudo bem, eu sou um rato mesmo, eu vivo no lixo. Peraí, tô me ligando aqui no meu telefone, deixa eu atender. Alô, fala aí, Tom! Alô, e aí, Jerry? Quanto tempo, que saudade que deu de você. Na verdade, a gente acabou de se ver, cara. Eu fui resolver as coisas com o meu advogado e já tô preparado pra próxima. Eu sei, é que deu saudade. Então eu preparei uma surpresa aqui pra você. O que você quer comigo, Malu? É uma surpresa pro meu amigo, o mais legal de todos os tempos, que é o Jerry. E eu preparei a surpresa aqui perto dos trilhos do trem, perto da serralheria.
Opa, legal, tô indo pra aí então, Doidão. Fica me esperando. Você vai se amarrar, tô aqui, hein? Beleza, valeu. Ai, ai. Caramba, vai ser legal. Ainda bem que eu fiz as pazes com o Tom e agora ele é meu amigo. Agora eu vou lá pra ver o que, que ele quer me mostrar de legal. Caramba, tô chegando aqui. Jeffrey, olha aqui, tô fazendo hambúrguer pra você, somente pra você. Caramba, meu amigo, que legal. Você tá aqui com um hambúrguer muito bonito aqui, cara. Vou papar ele todinho. É, ó, pode papar. Se você quiser brincar de fazer também hambúrguer aqui, pode fazer, Jeffrey. Dá pra brincar de fazer hambúrguer aqui, muito maneiro, muito gostoso, muito legal. Tem muito queijo, dá pra fazer esse cheddar. Eu gosto, meu preferido é o cheese, blogue de queijo. Blogue, isso é burger, hein? É burger, hein? É burger! Achei que ela cheese, blogue de queijo, mas tudo bem. E aí, é só isso que você queria me mostrar, é? Não, é só você ficar... Fica aqui, agora volta aqui, isso, fica de costas, isso. Aí, olha pra mim, olha pra mim. Você vai fazer olha pra mim. Peraí, deixa eu dar um sinal aqui, ó, pros céus, que vai acontecer uma surpresa, ó. Caramba, que sinal é esse, cara? Aqui, ó, é um sinal, pode vir, pode vir. É que, na verdade, eu vou continuar fazendo os... Aqui, olha aqui, olha aqui. Opa, aí, olha o nosso amigo Thomas, olha. Thomas, Deu certo, Tom. A gente conseguiu atropelar o Jerry. Isso agora, meu Deus do céu. Eu sou uma pessoa muito má. Mas isso vai pagar tudo que ele me fez. Valeu, hein, Tomás, o trem. Até mais, hein. Valeu, Tom. Por que eu tô sendo sugado por você? Ah, não, Tomás. Você tá me sugando. Ele me atropelou também, esse ordinário. Jerry! Amizade!